Levante a voz. Doutor Cristóvão, uma semana aí de... que é difícil, né, pra todo mundo, pra fazer uma dieta. Muita gente, eu ia fazer agora, vou deixar pra depois de São João mesmo. Agora, as mulheres grávidas, no caso, aí tem aquela história, né, de que come por dois, de que tem restrição em alguns alimentos, né? É um período que vem aquela visita, vem o pessoal e tem aquela bebida. Então vamos falar inicialmente sobre o que pode e o que não pode para o pessoal que está no período da gravidez. Inicialmente falando sobre este assunto aí relacionado ao São João, doutor. Bom dia. Bom dia, Léo. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Andaiá, em especial ao nosso público aí da Saúde da Mulher, entendeu? Realmente, Léo, o São João obviamente é uma festa típica, né? Bastante tradicional no Nordeste, né? E traz aí no seu, né, processo todo uma variedade de comidas e bebidas, né, que obviamente são típicas e características dessa festa, né? E quando você pergunta o que pode e o que não pode, né, a primeira coisa que a gente diria que não pode e não deve é o consumo de álcool, né? Bom, esse aí de jeito nenhum. Hoje a tendência é considerar-se como álcool zero na gravidez. Há um tempo atrás se dizia até que a paciente podia beber socialmente, né? Tomar um vinhozinho, não é tal. Mas assim, hoje em dia, Léo, os estudos mais modernos mostram um prejuízo significativo do consumo de álcool na gravidez. Então a gestante, né, deve obviamente evitar, né, o consumo de qualquer bebida alcoólica, né? Seja cerveja, o licor, que é bem tradicional, né? Porque isso é prejudicial ao feto, entendeu? Então não pode, obviamente, consumir álcool. Outro tipo de alimento que a gente, de certa forma, orienta o paciente, Léo, é evitar essas comidas que estão sendo produzidas, às vezes, na rua. Obviamente, existe uma fiscalização da vigilância sanitária, a gente sabe disso, né? É uma preocupação toda da prefeitura em relação a isso. Mas mesmo com essa fiscalização, a gente sabe que há falhas, né, na conservação de alimentos, né? Então, assim, a gente... Você não sabe se aquele milho foi cozido hoje, exatamente ontem. Isso, aquele amendoim que é cozido dois dias antes, ensacado, que quando você passa a chegar, parece que aquele saco está todo suado, né? Então, visgando, assim, né? Visgando, exatamente. Então, assim, esses alimentos que estão sendo vendidos na rua, eles são alimentos que, embora sejam fiscalizados, não se tem uma certeza, né, da sua boa conservação, né? Então a gestante deve evitar, né? Primeiro que a gestante, de uma forma geral, Léo, principalmente aquelas que já estão numa fase mais avançada da gravidez, devem ter restrição em relação a sair, né? A gente sabe que o São João daqui tem um volume de pessoas muito grande, né? Um acesso às vezes meio tumultuado, aquelas entradas ali, ou mesmo quando vou ao São João, percebo uma certa dificuldade no acesso nos dias que tem algum artista importante. Então, gestante não combina muito bem com locais... Essa aglomeração de pessoas... Exatamente. Assim, a pessoa, por ser gestante, já fica mais sensível? Imunidade altera muito? Não diria nem imunidade, mas assim, a gestante ela não combina muito bem com ambientes quentes, ambientes abafados, né? Às vezes, alguns gestantes até desmaiam, Léo, aqui dentro de lojas aqui na cidade, né? Porque lojas cheias, né? Aquela movimentação. Então, nesses espaços públicos onde tem festas com grandes aglomerações, as gestantes devem evitar estar em locais apertados, com muita gente. Tanto porque pode, às vezes, Léo, acontecer um incidente, uma briga, né? Algum incidente mais grave, como... Por exemplo, como a gente vê às vezes, apesar de toda a segurança, né, alguém dá um tiro, como aconteceu recentemente aqui na Praça da Biblioteca, e é aquele corre-corre, aquele empurra-empurra, né, aquela confusão, e obviamente uma mulher grávida pode cair até ser pisoteada, entendeu? Ela pode desmaiar e daqui que ela seja resgatada para um posto médico, então a grávida deve ter o bom senso de preferir ambientes mais tranquilos, né, mais suaves, assim, ou um forrozinho na sua casa, na... Sim. Casa de um parente, na casa de um vizinho, ou às vezes estar num ambiente mais reservado, como um camarote, ou na dependência de algum tipo de bar, que ela possa ficar mais tranquila. Mas onde tem espaço, né? Onde tem espaço, exatamente. Em relação à comida, como a gente já falou, álcool zero, não é? Evitar alimentos que a origem possa ser duvidosa, não é? Porque esses alimentos podem, de certa forma, conter algum grau de contaminação por bactéria, o que pode levar a uma diarreia, uma gastroenterite, quadros de vômitos, entendeu? E de uma forma geral, não é? Se houver alguma orientação do médico na restrição de peso, deve, obviamente, experimentar sua canjica, suas, né, iguarias, né, referente ao período do São João, mas com um certo equilíbrio, com certa moderação, entendeu, Léo?
Não se come excessivamente, principalmente alimentos que tenham grande quantidade de açúcar, né? Sim. Como esses doces e tudo mais, porque isso obviamente leva a ganho de peso, entendeu? Agora, o pessoal tem essa, durante o período como Carnaval, São João, né? E aí tem aqueles, assim como tem os namoros de Carnaval, tem os de São João também. Uhum. E a preocupação sempre das Secretarias de Saúde é com, não sei se aqui vai ter teste rápido, mas o Carnaval tem muito. Sim. Né? Distribuição de camisinha. Então, quais as doenças que quem tem aquela paquera ali só de São João ou só daquela noite, né, tá correndo risco? Olha, Léo, uma ótima pergunta, né? Na verdade, toda festa popular, né, não só o São João, mas o Carnaval, né, essas festas populares, elas contam, né, com a grande quantidade de pessoas, fartura de bebida alcoólica, né? Eu acho que as pessoas se excedem um pouco também nessa questão aí do namoro, da paquera, às vezes até... É, de certa forma, ficam com uma, duas, três pessoas, mesmo às vezes né, movida pela questão do impulso do álcool. Realmente você tocou num ponto importante, Léo. Como a gente conversava aqui um pouco antes fora do ar, Santo Antônio de Jesus e região tem índice hoje, né, de pacientes positivos de HIV substancial, né? Apesar de ser uma doença que se conversa e se debate pouco hoje, apesar de ter havido avanços aí ao longo dos anos em relação aos coquetéis, mas os índices de pessoas positivas, né, por HIV aqui em Santo Antônio e na região do Recôncavo, eles não são índices assim desconsideráveis, né? Então é importante frisar que nessa época, não só de São João, mas principalmente nessas épocas de festas populares, as pessoas têm que se precaver, né? Quando você pergunta as principais doenças que possam ter risco de se contrair, né, o mais básico talvez seja a questão do herpes, né, que é uma doença transmitida por contato, pelo beijo, né, nessas festas de camarote onde a bebida é fria, aquele negócio de all inclusive, né, e todo mundo bebe muito e acaba havendo alguns excessos. Então beijar uma pessoa que tem uma lesão nos lábios pode significar a contaminação pelo vírus da herpes, né, que pode obviamente ter alguns transtornos. E no caso, né, da relação sexual desprotegida, né, chamaríamos a atenção aí da sífilis, né, que é uma doença que vem crescendo, lamentavelmente, de forma significativa na população, acomete gestantes também. Inclusive, agora eu tenho pacientes com sífilis em tratamento, entendeu? Grávidas, né? A sífilis é transmitida por via sexual, além, Léo, de outras... Isso complica mais a gravidez ou parto? Sim, complica a gravidez, você pode ter uma perda do bebê, você pode ter alguns problemas... Requer fazer um tratamento da paciente, do parceiro, requer um acompanhamento, requer uma assistência mais diferenciada da parte da pediatria quando o bebê nasce, entendeu? E os índices de sífilis vêm crescendo, Léo, graças a uma certa diminuição, né, dos investimentos, né, na questão da prevenção, uhum, e do tratamento, né? E outras doenças, como você falou, quais são os riscos, né? A gente tem que frisar aí realmente o risco do HIV, que existe, está aí. A gente não vê, Léo, porque HIV não aparece, né, escrito na testa de ninguém. Mas algumas ou muitas pessoas, talvez, na cidade tenham infecção pelo vírus HIV e transitam aí, convivem, né, de forma, digamos assim, que amigável. Alguns sem saber e outros sabendo. Exatamente, também, né? Você tocou um ponto muito importante. O problema é que a pessoa não sabe que tem um HIV. Exatamente. Existe uma estatística, que eu não sei te dizer exatamente quanto, de quantas pessoas têm infecções virais como HIV, hepatite... E não sabem, né? Por isso que as Secretarias de Saúde, às vezes no Carnaval, fazem esses testes rápidos, né? Que pega um transeunte, uma pessoa que está passando ali, e aí vem cá, você quer fazer um teste rápido aqui? E aí a pessoa faz, e desse grupo de pessoas que fazem um teste rápido naquele dia, uma quantidade dá positivo, né? E elas são então orientadas a procurar depois um serviço de saúde que possa prestar uma assistência naquela situação de forma mais adequada. Mas, respondendo mais objetivamente sua pergunta, os riscos maiores de doenças é a herpes, né? Que é transmitida através do beijo, do contato, né? Sexual também. A sífilis, né? O HIV, obviamente, que a gente chama atenção, Léo, devido a algumas informações que eu tive aí que, de certa forma, me preocuparam, né? Em relação, inclusive, gestantes que parem aqui, que tem parto aqui na cidade, né? Com HIV positivo, e não são poucas, na verdade, né? Apesar de a gente desconhecer essa realidade, não se falar, é importante que se fale para que as pessoas se alertem. Temos aí também a hepatite B, que é uma doença classicamente transmitida por via sexual, e também a hepatite C, né, que pode eventualmente ser transmitida por via sexual. Então essas são as principais doenças,
não é que se pode pegar, não é? Vamos assim dizer, através de relações desprotegidas, muitas vezes aí com a mente turbinada, né, Léo? Pelo licor, pelo uísque e tal, embalado aí no forró. A pessoa se empolga muito. Mas é uma festa que às vezes é boa, obviamente, mas pode depois te deixar uma consequência, né, uma grande dor de cabeça depois que passar o efeito do licor. Doutor, agora pra gente fechar aqui, uma coisa muito comum e que preocupa muita gente, pessoal, uma bomba, né, que o pessoal solta, o susto pode fazer com que a criança venha perder o bebê, né? Até onde isso é verdade? O susto faz com que uma grávida venha perder seu bebê? E assim, né? Bomba, o susto ali pode ter um estrago, por exemplo, eu já vi gente com o tímpano prejudicado. Exatamente. Por causa de uma bomba que soltaram perto do banheiro ali onde ela estava. Exatamente. Né? E até a pessoa não estando grávida. Mas falando especificamente no caso das grávidas, dos sustos que o pessoal toma, tem esse risco mesmo de perder o bebê? Léo, isso é uma pergunta realmente difícil de se responder, Léo. Porque eu não conheço nenhum estudo científico que fale... E nem conheço um caso. Sobre isso. Mas assim, o abalo emocional, de uma forma geral, né? A gravidez, ela está muito ligada à mulher, não só na parte física, como emocional. A gente percebe que a grávida, quando ela está ansiosa, quando ela tem alguma angústia, né, na sua vida pessoal, dentro do pré-natal, ela se torna uma grávida mais sintomática, mais queixosa, ela tem repercussões. Então, eu diria a você que um grande abalo emocional, né, inesperado, como por exemplo a perda de um ente querido, algum familiar. Está grávida ali e tem um acidente. Que sofreu um acidente, entendeu? Que foi eventualmente vítima de um assalto. Às vezes a gente vê pacientes que se disseram, não é, que passaram por um assalto e que é aquele grande estresse e depois começaram a ter um sangramento. Então, essas situações realmente podem levar a algum tipo de risco de perda da gravidez. Então, assim, se a paciente às vezes está num local e ela é subitamente surpreendida por um estouro de fogos, né? Eu não diria a você que vai perder a gravidez, mas é uma situação que pode mexer no emocional dela e que pode ter alguma contribuição em piorar a dor, ter algum sangramento e tudo mais. Por isso que a gente falou no início que a grávida tem que ter uma certa precaução, né? A festa é boa, mas a gravidez é um momento muito específico, né? Então, às vezes, é melhor estar num ambiente tranquilo, às vezes até no conforto da sua casa, na casa de um parente, do que estar, de certa forma, num ambiente com bastante quantidade de pessoas ou em ambientes que tem uma grande quantidade de fumaça, né? Que é essa fumaça que emana aí das fogueiras queimando, que hoje são menos, mas tem. E também essa questão de fogos. Tem pessoas que são conscientes, Léo, tocam fogo de uma forma sensata e tudo mais. Mas você sabe que tem gente que não, né? Pega uma bomba, aquelas bombas até fora do padrão, né? Que mandam se fabricar em pessoas que fazem fogos e soltam em qualquer lugar. Às vezes realmente tem um ruído estrondoso, né? Ele tem, tá esperando aquele ruído, muita gente não está, ele tá esperando que ele soltou. Exatamente. Vai ser o susto para os outros e a gente vê a unidade de tratamento de queimados aqui do hospital. Exatamente. Crescendo então, a demanda no período. Exato. Desse. Você não, isso é uma coisa importante a gente falar, não é só a questão da bomba, do ruído. Mas os fogos, de uma forma geral, trazem um risco acidentes grande de queimadura. De queimaduras. Né? Não só na grávida, mas também na criança. Eu imagino que às vezes uma grávida tem um filho, né? Então, ela passar às vezes por um evento, né, de ver seu filho sofrer uma queimadura, ter que levar para o hospital, é um evento, obviamente, que mexe no emocional da paciente também, entendeu? As cidades como Conceição do Almeida, Sapeaçu, né, Cruz das Almas principalmente, sofrem muito com essas espadas. Exatamente. É uma maluquice que inventaram, ela sai, invade até uma casa. Exatamente. Pode até provocar um incêndio. Inclusive, né? Já houve, né, no passado recente, vídeos aí na internet dessa região aqui, de pessoas que foram surpreendidas tendo uma espada adentrando, né, ou seja, invadindo a sua casa e queimando ali dentro, gerando um tumulto tudo geral, né? Entendeu? Imagine que se tiver uma grávida naquela imediação, que tumulto que não vai ser, entendeu? Mas uma queda, entendeu? Então é melhor, Léo, prevenir do que remediar. Tá grávida, busque ambientes tranquilos, não é, esteja com a família, talvez, em um ambiente mais reservado, mas talvez não seja uma coisa interessante ela ir para uma festa de camarote, que você mesmo vê, eu te vejo em festas também, assim, às vezes a gente paga até para ir para uma festa de camarote. O ano passado aqui teve um evento típico disso aí, as pessoas que saem reclamando, né? Pelo tumulto, pelo calor, pela dificuldade de conseguir, mesmo pagando e sendo open bar, conseguir uma bebida, aquela aglomeração, aquele empurra-empurra, não tem um lugar para sentar, entendeu?
e a pessoa sai insatisfeita. Então a grávida não é uma pessoa que vai se sentir bem num ambiente como esse. Entendeu? Com certeza. Doutor Cristóvão, nosso agradecimento. Dicas importantes aí para o pessoal curtir bem um São João, estando grávido ou não. Então, muito obrigado e até a próxima oportunidade. Léo, eu que agradeço, né? E aproveitar, Léo, que tinha conversado com você, agradecer ao pessoal que me mandou mensagem, que fez algum tipo de interação, assim, parabenizando por aquela, né, gravação da semana passada, 15 dias atrás, sobre a higiene íntima, né? Muita gente comentando e pedindo até para repetir o tema. Teve muita audiência, muita gente realmente, assim, nos parabenizando, modesta parte, pelo trabalho, tocando num assunto que é importante, é do dia a dia, bem feminino, né? Tem muita gente que esquece, que nós vamos fazer em breve, vamos convidar um colega seu, urologista, para falar da higiene íntima do homem e da mulher, porque do homem tem um risco até do câncer, né? É, exatamente. A falta de cuidado aí que o pessoal tem, pra gente falar dos dois. Exatamente. Certo? Então, um grande abraço, bom São João para todos, né? São João de paz é o que eu desejo para todos, que a cidade seja abençoada, né? Que possa estar segura e que todo mundo se divirta em paz e com tranquilidade. Ok, mais uma vez, muito obrigado, doutor Cristóvão, de volta na próxima semana. Levante a voz.